Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Mercado da Bola aqui no canal. E a pedido de vocês, estou trazendo novamente mais uma notícia quentinha do Mercado da Bola aqui para vocês, beleza? Então antes de começarmos o vídeo, já peço que deixem seu like aqui embaixo, se inscrevam no canal caso não forem inscritos e ativem o sino para vocês ficarem por dentro de tudo que acontece no futebol brasileiro, beleza? Então vamos deixar de enrolação e bora para a notícia que já está rondando em todos os veículos midiáticos. Lucas Barrios se despede do Colo-Colo e pode reforçar o Corinthians. Exatamente, galera. Especulado como reforço do Corinthians para 2019, Lucas Barrios surpreendeu a todos e anunciou sua saída do Colo-Colo do Chile. O atacante paraguaio comunicou que irá deixar o clube chileno, onde não está feliz. Ele deixa a equipe, onde é ídolo, depois de 6 meses de sua chegada para a disputa da Libertadores, na qual o time foi até as quartas de final. Com passagens por Palmeiras e Grêmio, Barrios pode voltar ao futebol brasileiro e defender sua terceira equipe no Brasil. Recentemente, a imprensa chilena noticiou que o atacante desejava deixar o Colo-Colo devido boas propostas do mercado sul-americano, sendo que um dos interessados é o Corinthians, cujo já tentou a contratação em outras oportunidades. Na entrevista em que anunciou a sua saída do clube chileno, o atacante evitou explicar os motivos de sua decisão, mas fez questão de deixar claro que não estava feliz no clube. O Colo-Colo terminou o campeonato chileno em 5º lugar e não disputará a Libertadores 2019, e isso seria um dos motivos de sua saída do centroavante, além das boas ofertas recebidas. Portanto, galera, tá aí a notícia pra você que é torcedor do Timão. Comenta aqui embaixo o que vocês acham aí de uma possível contratação do atacante paraguaio Lucas Barrios, que atualmente está sem clube. E a galera, o vídeo foi essa. Se você gostou, deixe seu like aqui embaixo, se inscrevam no canal caso não forem inscritos e ativem o sino para vocês ficarem por dentro de tudo que acontece no futebol brasileiro, beleza? Então vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu, falou e fui!